aí, batatinhas, beleza? Eu sou Batata e essa vai ser a nova série do canal. Ela vai ser uma machinima de Fortnite. E se você não sabe o que é uma machinima de Fortnite, vai lá no vídeo passado, eu vou estar explicando. E eu espero que vocês gostem dessa série, por causa que dá muito trabalho. Então dá um like aí pra ajudar e se inscreve no canal e ativa o sininho pra você não perder nenhum episódio. Então, falou!